A luta continua, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura estamos no quinto ano! Sucesso! Programa Milton Moto Aventura Esporte Turismo, diretamente do estúdio do Runaclass, a casa mais dançante de Sorocaba. Nosso programa é transmitido para 20 cidades. São mais de 8 milhões de telespectadores. Gostaria de agradecer a todos pelo carinho, pela audiência e por todas as pessoas que nos abordam na rua e diz: a luta continua, Milton. Muito obrigado pelo carinho tão especial, principalmente das crianças. Não é, garotinho? Boa noite, DJ Alex. Seja bem-vindo, meu garoto. Boa noite, Milton. Boa noite, garotinho Aventura. Boa noite, pessoal. DJ Alex, contato para festas, 3222-9090, GP Som e Luz. Boa noite, mulher gata aventura. Boa noite, Hamilton. Boa noite, garotinha aventura. Boa noite, pessoal. Hamilton, conta pra gente quais são as novidades do programa de hoje. Miau. Pessoal, hoje vocês e o garotinha aventura vão conferir. Carros e Amigos 2014, conheça o lindo Hot Rod temático Harley Davidson, Kaiser 1928 Roadster. E ainda, 16º Encontro Nacional de Picapes, Trancas e Carros Antigos em Águas de São Pedro. E ainda, Encontro Paulista de Autos Antigos em Campos de Jordão. Entrevista com o restaurador de motos antigas, Eurivaldo Correia Rosa Júnior. Pessoal, vamos para os nossos comerciais. Não saiam daí, é rapidinho, solta o som, DJ Alex. Meu garoto! Posto Puma, qualidade acima de tudo. Abasteça seu veículo com rapidez e segurança. Adotamos uma postura séria, dinâmica e atual. Seja um parceiro VIP Empresas. Conheça nossos benefícios e vantagens. Ligue já e faça seu cadastro. Endereço em Sorocaba, Avenida Independência, número 6218, Éden. Fácil acessibilidade às rodovias. Fone 3325-2190. JR Terceirizações, tranquilidade e segurança acima de tudo. Elimine seus problemas de portaria, limpeza, jardinagem, controladoria de acesso, supervisão e plantão 24 horas, atendimento em tempo real, com apoio de viaturas. Nosso grande diferencial, nosso contrato é aberto, sem multa contratual, pois confiamos no que fazemos, tornando nossos clientes verdadeiros amigos e parceiros de negócio. JR Terceirizações, 10 anos de comprometimento, bem-estar e segurança para com nossos clientes. Endereço, Avenida Independência, número 6208, Éden, Sorocaba. Fone 2104-1620. Estamos de volta, pessoal! Nós e o nosso garotinho aventura! Quer vender sua moto rapidinho, Anuncie gratuitamente em nosso classificados! Acesse já hamiltonmotoaventura.com.br! Agora! Vem comigo, pessoal! E com o nosso garotinho aventura! Carros e Amigos 2014! Conheço o lindo Hot Rod temático Harley Davidson, Kaiser 1928 Roadster. Vejam que matéria bacana. Não é, garotinho? É você, mulher gata aventura. Solta o som, DJ Alex. Miau. Meu garoto.
a luta continua, pessoal. Sucesso! Nono Carros e Amigos em Indaiatuba, São Paulo, pessoal. Tivemos o prazer de encontrar aqui Almir Rocha, apaixonado por Hot Rod, proprietário desse Chrysler 1928, esse Roadster, esse Hot Rod temático, pessoal, simbolizando a Harley Davidson Night Rod. Almir, seja bem-vindo ao nosso programa, prazer em conhecê-lo. Fala pra gente, Almir, como tudo começou, né, na verdade, né? Bom, esse carro, né, no lançamento dessa moto, né, eu encontrei algumas características, né, que eu achei muito marcante, né, para você fazer, né, porque normalmente as pessoas fazem sempre em cima das Harleys, que é as tradicionais, né, e essa é uma moto até diferente para a própria Harley, né, porque é uma moto que foi preparada com o motor pela Porsche, né, e uma pintura especial, e aí eu gostei da moto, comecei a procurar o carro para poder fazer essa customização, né. Aí encontrou também essa raridade, né, que um Chrysler 1928 Roadster não é fácil de achar, né, Almir? Esse carro, a vida inteira, ele esteve em Curitiba, né, esse carro, inclusive, já foi carreteira. Da última viagem para Curitiba com ele, eu encontrei um dos donos desse carro. E ele terminou me contando um monte de história que foi muito legal, né? De você saber da história do carro, né? De onde ele começou esse carro, né? Então eu achei muito legal essa iniciativa do dono ter me procurado, né? Ele não reconheceu o carro, mas ele falou, pô, mas você não acha dois, três Chrysler no Brasil, né? Agora, vamos falar, Almir, dos detalhes, né? Similares à moto, à Harley. Quando você monta um carro customizado, né? Então, você termina buscando alguma inspiração, né? Então, essa inspiração foi em cima da Night, né? Que é a pintura fosca, né? É as faixas brilhantes, né? E os detalhes, né? É, roda é muito semelhante a do carro, aí você pega a parte de faróis, você pega os parafusos, né? Assim como o banco, né? Que foi feito de um tecido, né? Que é, na verdade, um lençol de casa, né? Não achava um tecido estampado com Harley e foi a solução para você melhorar o aspecto visual do carro e melhorar o conforto também, né? E o volante também termina acompanhando o mesmo nível das rodas, né? Eu não tinha muito espaço, né, para pedaleiras, né? Então terminou tendo que fazer um carro automático. Motor, câmbio e diferencial é exatamente a mesma bitola de um Chrysler, da década de 80, né? Outro detalhe também que ficou muito bacana é no porta-mala, né? Fiz um revestimento todo em couro, né? Com característica da Harley, né? E eu acho que também ficou muito legal. Suspensão também, né? É uma suspensão que nós adaptamos no próprio chassi, que o chassi é o chassi original, né? Então nós fizemos, que é o Super Bell, né? E na traseira é o Forlink, né? Que é o tradicional de todo carro para ficar bom para andar, né? Quanto tempo de customização? Nós demoramos mais ou menos um ano e meio, mais ou menos. Por conta dos detalhes também, porque eram muitas peças que você era obrigado a comprar da Harley para adaptar, né? Então isso terminou demorando um pouco mais. Mas nós fizemos muita peça manual até, né? Parabéns pelo projeto, parabéns pelo carro maravilhoso. Tá. Obrigado, fica com Deus. Ok, obrigado. Um abraço para todos. É isso aí, Almir Rocha, Hamilton Moto Aventura e Garotinha Aventura. Almir, e a luta continua, pessoal. Sucesso, Almir. Valeu, gente. Abraço. Até a próxima. Saiu daí! Hamilton Moto Aventura volta já já! É rapidinho, dinho, dinho! Sucesso, menina! Uhul! In the parks!
Há 20 anos, a Indy Parts é especializada em equipamentos pneumáticos Metalwork. Fornecemos unidades de tratamentos de ar e válvulas solenoides, cilindros pneumáticos à pronta entrega, montagem de painéis pneumáticos, tubos, mangueiras, conexões, engates rápidos e acessórios. O maior estoque da região. Informações 15-3238-9820 ou indyparts.com.br. A única. Indy Parts, a marca forte em automação industrial. Tem Store Moto Shop. Todas as novidades para você e sua moto. Grande variedade de produtos como capacetes, jaquetas, botas e luvas das mais famosas marcas e modelos. Linha Street, Custom, Off-Road e Casual. Linha Off-Road Infantil e grande variedade de capacetes. Família Van Leijo Motos. Há 30 anos pensando em você em melhor atendê-lo. Endereço: Avenida Comendador Pereira Inácio, número 245, Jardim Vergueiro, Sorocaba. Fone: 3035-2008. Site: temstoreshop.com.br. Rota Uniformes, sinônimo de qualidade e inovação em uniformes escolares e profissionais. Três endereços: Rua da Penha 250, Barão de Tatuí 479, em Sorocaba. E na internet, acesse já rotauniformes.com.br. Estamos de volta, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Quer vender sua moto rapidinho, dinho? Anuncie gratuitamente em nosso Classificados. Acesse já amiltonmotoaventura.com.br. Agora! Vem comigo, pessoal! E com o nosso Garotinho Aventura! 16º Encontro Nacional de Picapes, Trancas e Carros Antigos em Águas de São Pedro. Vejam que linda matéria! Não é, garotinho? Solta o som de DJ Alex! Meu garoto! Continua, pessoal! Sucesso! 16º Encontro Nacional de Picapes, Trancas e Carros Antigos em Águas de São Pedro, pessoal! A capital das picapes antigas. Organização Picapes Club. Temos o prazer de estar aqui com a gente, nosso amigo Fábio Rovares, aqui de Campinas. Fabinho, seja bem-vindo novamente ao programa Milton Moto Aventura. É um prazer de coração tê-lo aqui com a gente novamente, né? É bacana você, participante do Clube do Picapes, 16 anos de sucesso, né? Fala um pouco pra gente, né? Da receita de sucesso desse evento muito gostoso, muito agradável de vir. Parabéns por toda essa organização. Hamilton, eu quero agradecer primeiro vocês por estarem sempre prestigiando o nosso evento. Eu acho que a receita é simples para esse evento ser um sucesso como sempre foi. É amizade, porque isso aqui é um evento feito de família, é feito de amigos. Então, na verdade, os carros antigos são pretextos para a gente estar se vendo, colocando a conversa em dia, estar se encontrando nesses 3 dias de evento. Fabinho, com certeza, cara. Acho que o grande diferencial daqui é a participação de todos os clubes. A gente está sempre em Águas de Lindóia, Campo do Jordão, junto. Mas aqui vem a Confraria dos Gigantes, dos Caminhões, vem o pessoal do V8. Aqui todo mundo vem. O lugar aqui ajuda muito, né, Fabinho? Todos os clubes são bem-vindos. Quem é participante de clube, quem não é, é carro X, carro Y, não interessa. O carro estando em bom estado e sendo considerado antigo é muito bem-vindo. As famílias, os amigos. Então esse clima nostálgico é o que fica no ar. Então acaba sendo a receita do sucesso do evento. Esse ano também, né? O destaque do evento foi os Mustangs, né? Sim, como ano passado nós homenageamos as Corvettes, esse ano pelo fato do Mustang estar fazendo 50 anos, né? Então nós estamos fazendo uma homenagem especial aos Mustangs, colocando alguns Mustangs de vários modelos diferentes para o pessoal estar vendo na linha do tempo, né? A modernidade do Mustang chegando até o último modelo.
É bacana você falar pra gente também sobre a programação do evento, né? Começa na sexta-feira, é isso? Sim, exatamente. Começou ontem, na sexta-feira, onde tem um bingo pros participantes, né? Um bingo, assim, muito informal, gostoso, onde é sorteado os presentes ligados ao evento. É, hoje, no sábado, o jantar com o baile. E amanhã, que é o grande dia, né, para fechar com chave de ouro, que é a premiação. E vai abrilhantar e fechar o evento com chave de ouro, como todos os anos. E outro grande diferencial também é a exposição dos carros aqui no gramado e também lá no centro de eventos, né? Isso, exatamente. Lá na avenida principal tem o salão de convenções, onde é deixado algumas picapes. E no fundo do salão é sempre feito um tema diferente. E esse ano está sendo homenageado as picapes baixas, que são as Ranchero, as Fortes Ranchero e as Chevrolet El Camino. Que legal, Fabinho. Fabinho, eu queria parabenizar vocês do Picapes Club novamente por essa bela organização. Parabéns por todo esse trabalho, parabéns por toda essa história de 16 anos e sucesso, tudo de bom para vocês. E obrigado novamente por receber a gente aqui. Eu, em nome do Picapes Club, agradeço mais uma vez a sua presença, a presença do Reinaldo e de todos os participantes aqui. Estão todos convidados para o próximo ano e vamos cada vez mais encher de gente e encher de carro. O site do Picapes? É picapesclub.com.br. Fabinho, fica com Deus. Obrigado pelo carinho, pela atenção. Tudo de bom para você. Obrigado. Você já é de casa, está à disposição. É isso aí, pessoal. Fábio Rovares, Hamilton Moto Aventura e Garotinha Aventura. Fábio, e a luta continua, pessoal. Su, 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 su. Sucesso, Fábio. Obrigado, sucesso. Pessoal, não saiam daí, voltamos já já, é rapidinho, dinho, dinho, su, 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 sucesso, menina! Paulinho Motos, há 27 anos fazendo amigos, preços especiais, pneu Michelin Palette Road 2, 18,5517, de 699 por 599, troca imediata e balanceamento grátis, óleo Motu, troca imediata grátis, pastilha de freio Shadow 750 a partir de R$28,90, troca imediata grátis, jaqueta Tex a partir de R$199, capacete Shark a partir de R$499, venha conhecer nossa super loja, aberta aos sábados das 8 às 20 horas e aos domingos das 8 às 18 horas, endereço Road Shopping, quilômetro 72 da rodovia Castelo Branco, fone 11-2896-7701, o site paulinhomotos.com.br. Asiática Automotive por você! Centro automotivo especializado em veículos asiáticos de origem japonesa e coreana, com foco nas marcas Toyota, Honda, Mitsubishi, Nissan, Hyundai, Kia e outras. Realizamos troca de óleo e diversos reparos como suspensão, freios, motor, além de diagnósticos e revisões conforme recomendações dos fabricantes. Tudo com alta tecnologia e equipe técnica de altíssima qualificação. Melhor custo-benefício da cidade. Endereço Rua Piaí, número 29, Jardim Guatemi, Sorocaba, próximo à ponte do Pinga Pinga. Ligue já e ganhe o presente da parceria asiática e Hamilton Moto Aventura. Fone 3035-3535. Jordão Veículos, a número 1 em picapes, há mais de 20 anos fazendo amigos, especializado em picapes e utilitários, novos e seminovos, com veículos de qualidade e ótima procedência, atendimento personalizado, com muita cordialidade e atenção, aceitamos consignação, vendemos seu veículo com segurança pelo melhor preço possível, endereço Avenida Washington Luiz 1427 Sorocaba, fone 3222-7130, comprar e vender com segurança é na Jordão Veículos, a número 1 em picapes, sucesso! Suenvil, engenharia de fundações. 44 anos de tradição pela prática de um trabalho sério e de altíssimo nível. O equipamento certo para o seu projeto? A Suenvil tem. Serviços como sondagem de solo, estacas, hélice contínua monitorada, reforço de fundações. Não corra riscos, depois vai ser tarde demais. A Suenvil é uma empresa moderna e experiente, preocupada com o resultado final de sua obra. Suenvil, à frente do seu tempo, construindo o futuro sobre sólidos alicerces. Prestamos serviços em toda a região.
Região. Endereço: Avenida Ipanema, 4640, Sorocaba. Fone: 3223-5555. O site: sonvio.com.br. Viu? Engenharia de Fundações é Sonvio. Estamos de volta, pessoal! Su! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Quer vender sua moto rapidinho, dinho? Anuncie gratuitamente em nosso classificados! Acesse já amiltonmotoaventura.com.br! Ninho do sonho! Tudo para seu nenê, preços de fábrica! Conheça a nova linha de móveis infantil 100% MDF, com preços especiais! Endereço: Avenida Moreira César, 437, Centro, Sorocaba. Fone: 3321-3434. Su! Agora, Vem comigo, pessoal! E com o nosso Garotinho Aventura! Encontro Paulista de Autos Antigos em Campo do Jordão. Entrevista com o restaurador de motos antigas, Eurivaldo Correia Rosa Júnior. Vejam que matéria bacana! Não é, Garotinho? É você, mulher gata aventura! Solta o som, DJ Alex. Miau! Su! Meu garoto! Take me home to the place I belong. That's Virginia, Mountain Mama. Oh, take me home, country road. Almost heaven, West Virginia, Bluish Mountain, Shenandoah River. Life is older, older than the trees, younger than the mountains, blowing like a breeze. Country road, take me home to the place I belong. E a luta continua, pessoal. Sucesso! 10º Encontro Paulista de Autos Antigos em Campos do Jordão, pessoal. O maior evento de autos antigos da América Latina. Temos o prazer de estar aqui novamente com o nosso amigo Júnior, restaurador de motocicleta da cidade de Caçapava, responsável pelo acervo pessoal do Órbio Máximo de Borba. Júnior, novamente, seja bem-vindo ao programa Milton Moto Aventura. É um prazer estar com você novamente. Agora vamos falar dessas outras três raridades, Júnior. Vamos começar pela essa Índia, essa maravilhosa, essa vermelha. É uma, como você falou, uma Índia 1936. Isso. Modelo? É, Scout Sport, 620 cilindradas, motorão Vetoinha, 42 graus. O diferencial maior dessa moto é que na época que ela foi fabricada, a ideia da Índia era ser uma moto barata. Então ela fabricou em quantidade até grande e vendeu muito. Só que por ser justamente isso, uma moto barata, elas foram descartadas. E hoje ela é uma moto muito difícil de ser encontrada, mesmo nos Estados Unidos. Maravilhosa. Agora, vamos falar das Tiffs, né? As Tiffs, aqui você tem um modelo de Tiff muito raro, esta aqui, por ela ser uma versão civil fabricada na época da guerra. Só quem podia encomendar e tinha muito dinheiro conseguia comprar uma Tiff civil na época da guerra. Essa é 1942, 42. Quantas cilindradas? É 1200 cilindrada, também um motor V-twin 42 graus. Qual o diferencial dela na época? Diferencial maior é justamente por ela ser uma moto de luxo, fabricada na época da guerra. Um modelo que seria lançado no pós-guerra. Em 39 chegaram a ser fabricadas algumas unidades, mas muito poucos, com esse modelo. A suspensão dianteira é com um feixe de molas. É um sistema diferente, né? Linda também. Agora, Júnior, vamos falar, né, do último modelo, né, da Índia lançado. Ele é o último modelo de Índia que foi fabricado, que é o Roadmaster. Aquele modelo em especial tem um farol grande, que é o Headlamp. Era feito só para exportação, aquele modelo de farol. A moto foi o último modelo que a Índia fabricou, numa tentativa de sobreviver, mas ela acabou fechando em 53. Quantas cilindradas? Ela é 1300 cilindradas, também um motor V-twin 42 graus, câmbio de 3 marchas, bastante semelhante, tem alguns HPs a mais do que isso. Mas a suspensão já era moderna, né? A suspensão já imitaram a suspensão da Harley para tentar competição de mercado, usaram suspensão hidráulica na dianteira. Agora vamos falar daquela moto ali que não tem nem nome, tem apenas codinome. Aquela moto pequena é uma paratrooper, ou seja, uma moto para paraquedistas. Ela é um protótipo que a Indian fez, enviou 100 unidades para o exército americano.
Só que como a Indian perdeu a concorrência, ela ficaram apenas 100 foram entregues, né? Como para uso militar, essa é a de número 83. Uma moto muito difícil de ser encontrada. O nome dela, você falou, é Little? É, uma Little Princess Warrior, é o codinome que ela tem nos sites militares que mencionam esse modelo de propósito. Ano 1943. 43. Quantas cilindradas, Junior? Ela é 98 cilindradas, o motor da mecânica é inglesa. Junior, queria agradecer você novamente, né? Uma coleção fantástica, parabéns, né, por todo esse seu trabalho maravilhoso de restauração. Parabéns, prazer em conhecê-lo. Com certeza vamos se ver mais. Junior, obrigado pela atenção. Fica com Deus, um bom evento para você e tudo de bom. Esperamos a gente se ver de novo. Com certeza, com certeza. Agora vamos se ver sempre, se Deus quiser. É isso aí, pessoal. Júnior, restaurador de motocicletas. Hamilton, Moto Aventura e Garotinha Aventura. Júnior, e a luta continua, pessoal. Su. Sucesso, Júnior. Olá, pessoal, muito obrigado a todos pelo carinho. São 5 anos de sucesso. Hoje transmitimos para 20 cidades com mais de 8 milhões de telespectadores. Vem comigo, pessoal. Invista em nosso programa. Seja criativo e inovador. Venda mais. O telespectador Net TV a cabo é economicamente ativo e formador de opinião. Abrange 70% dos condomínios fechados. Temos o melhor custo-benefício em TV. Faça seu orçamento sem compromisso. Sucesso de audiência. Fique com Deus e a luta continua, pessoal. Não é, garotinho?